Nosso próximo destino é Caral. Nossa expedição pega a estrada e vai em direção à cidade arqueológica de Caral, a 200 quilômetros de distância. Nos anos 40, o professor americano Paul Czak e o arqueólogo Richard Sherrill estavam realizando estudos de campo relacionados aos sistemas de irrigação de culturas antigas. Em seu relatório, o professor Paul chamou a atenção para a possível existência de uma cidade perdida muito antiga em Caral. Finalmente, em 1994, Ruth Shande percorreu novamente o vale e identificou 18 lugares com as mesmas características arquitetônicas. Shande escavou em Caral a partir de 96 e apresentou os seus dados pela primeira vez em 97 no livro A Cidade Sagrada de Caral nos Alvores da Civilização do Peru. Nesse livro, sustentou abertamente a antiguidade da Cidade Sagrada de Caral, afirmação que consolidou de maneira irrefutável nos anos seguintes, através de escavações intensivas no local. Está entre el mundo de los dioses y el mundo de los hombres. Tiene una característica muy peculiar. O que de fato estava acontecendo no mundo há milhares de anos atrás? Há mais ou menos 6 mil anos atrás, um repentino fenômeno global estava acontecendo. Nesse período, surgiram as primeiras civilizações do novo ciclo. Isso aconteceu quase simultaneamente em 6 locais do mundo: Egito, Mesopotâmia, Índia e China. E no Novo Mundo, na América Central e no Peru. Os arqueólogos escavaram todas essas ruínas buscando entender por que essas grandes civilizações surgiram quase ao mesmo tempo. Essas escavações revelaram muitas coisas em comum, como por exemplo, os números, a matemática, o sistema de calendário, a escrita, a cerâmica, a metalurgia, mas acima de tudo, havia algo fundamental: a arquitetura monumental. As pirâmides são o símbolo da chegada da nova civilização. Caral não foge à regra. Suas pirâmides escalonadas são espantosamente semelhantes aos zigurates da Mesopotâmia construídos na mesma época. Será tudo isso apenas mera coincidência? Em 2007, foi escavado em Caral um crânio feminino pertencente a uma provável antiga moradora. Essa antiga mulher foi enterrada com colares de conchas brancas e ornamentos que evidenciavam seu prestígio na sociedade, o elevado status social e sua grande influência. Esse crânio apresenta formas incomuns. Seu maxilar é bem robusto e de formas quadradas, muito semelhante aos maxilares dos crânios de Paracas. Assim como os crânios alongados de Paracas, o crânio de Caral não possui marcas de sutura sagital e de sutura coronal. Olá pessoal, estamos aqui no Mirante, um dos pontos mais altos da área que foi escavada, liberada para a habitação aqui de Caral. Aqui ao meu lado temos um que é chamado anfiteatro e atrás o que eles chamam de praça cerimonial.
nitidamente a semelhança dessa região com os zigurates da antiga Mesopotâmia, construídos por volta de 3.500 a.C., é enorme. E não é à toa o tipo de construção nesse sítio, Caral, digamos assim, não é apenas essa região que foi escavada. Vindo para cá, nós vimos que existem várias escavações, digamos até a alguns quilômetros de distância desse ponto, onde se encontram provavelmente pirâmides tipo tetraedros, porque a estrutura das montanhas mostra que existem duas linhas ou mais linhas de tempo de construções nessa área, e o que eles escavaram agora é o padrão zigurate da antiga Mesopotâmia, o que faz sentido, porque mais recentemente nós temos esqueletos de seres pedigrantes alugados que ocuparam essa região também, não só eles, como os antigos da região também, que talvez fossem até utilizados como os construtores. E esses seres de grandes alugados, os divinos, os divinos, considerados até por eles, pela nobreza, né? E que deram a tecnologia para que fosse construída essa forma, esse zigurate aqui do lado, como os outros que estão em volta. Eles são um período mais recente, que é paralelo à presença desses seres de grandes alugados que nós estivemos vendo, alguns museus com a presença deles, e faltam vários para que possamos ir. O interessante aqui nesse som, ele é extremamente acústico, então a energia acústica obtida pelo som era a tecnologia utilizada por esses seres, então provavelmente o sistema piramidal que está escondido nas montanhas, mais visível em silhueta, fazia parte da produção de energia. E aqui em Caral, como também ao sul do lago Titicaca, Pumapunco, Tiwanaku, eram bases de produção de energia e de extração e purificação de minérios. Depois chegaram os que ocuparam a região e disseram, foi nós outros que construímos, e deixaram a sua assinatura biológica, que se confunde com uma história que pode ser, digamos, pouco ou até muito diferente daquilo que eu pessoalmente outras partes que pode ser mais reveladora ainda. Vamos juntos! Estamos aqui na área central, onde em volta tem praticamente um círculo com sete pirâmides, que foram as pirâmides encontradas até agora. Sete pirâmides no local, mas essas pirâmides, então, são pirâmides zigurates. É o mesmo padrão da antiga Mesopotâmia, compostas entre pedras lascadas, que são pedras que foram, digamos, ou encontradas assim, obtidas através de um grande cataclismo, que ficaram fragmentadas de monólitos que poderiam ser maiores, ou até, como se vê mais ali a lateral, são pedras de seixo, porque isso aqui ficou debaixo do mar durante muito tempo. Então, foram aproveitadas com argamassas, pedras dos seixos ou dos riachos que se formaram aqui, ou do próprio mar, porque elas estão desgastadas pela água, estão arredondadas. Então, se vê um nível de composição, de construção misto do local. Obviamente, nós não sabemos, podemos dizer exatamente o que era isto, mas nós podemos intuir que isto vai além de um sítio cerimonial, e sim um sítio de construção e de geração de energia, como eu disse, através do som, e de transmissão, acumulação e transmissão através de uma rede que provavelmente se estende por centenas de quilômetros de norte a sul do próprio Peru. Então vamos continuando agora até a parte final aqui do sítio, onde está a escavação principal, e ver o que mais nós vamos encontrar. Vem com a gente! Chegamos aqui a um ponto que acabei de perguntar ao guia que nos acompanha, que é o guia de Caral mesmo, sobre esse nítido relógio. Relógio que tem uma pedra no centro com quatro faces. Se uma pedra tem quatro faces, é muito provável que esse relógio marcasse solstícios e equinócios, que então é a famosa origem da cruz, né? Então, solstícios e equinócios levam a quatro pontos
Daí a importância dos quatro pontos, a base, né, que dá a visão da ascensão e queda do Deus solar. Então, é muito interessante, embora eles não tenham testado para ver se isso realmente valida, é uma probabilidade bem interessante. Com os recentes resultados de DNA obtidos dos crânios alongados de Paracas, confirmando sua origem em algum lugar entre o Mar Cáspio, o Mar Negro e a região da Mesopotâmia, mais a descoberta do crânio da mulher de Caral, mais a evidente semelhança arquitetônica dos zigurates mesopotâmios e as pirâmides de Caral, poderíamos estar diante de evidência suficiente da existência de civilizações do Oriente Médio colonizando regiões costeiras do Peru? Será apenas coincidência a palavra Inca e o nome do deus sumério, criador da humanidade, Enki, terem uma mesma fonética? Será que os sumérios seguiram os passos de seus deuses Anunnakis e vieram para o continente sul-americano? Na década de 50, uma relíquia arqueológica nomeada de Fuente Magna foi descoberta entre o Lago Titicaca e as ruínas de Tiahuanaco, na Bolívia. O vaso Fuente Magno está em uma área reservada no Museu de Metais Preciosos em La Paz. É feito de barro cozido e contém símbolos e desenhos, entre eles escrituras aimaras locais e escrituras sumérias e proto-sumérias datada de 5.500 a 5.000 anos, o período sumério-acadiano. Em 1959, o arqueólogo boliviano Dom Max Portugal Zamorra soube da existência do vaso a partir de um sacerdote local. Ele não reconheceu as escrituras cuneiformes sumérias e proto-sumérias. Zamorra achou se tratar de algum tipo de escrita indígena desconhecida, conhecida como Monólito de Pococha. A estátua contém o que parece ser braceletes e tornozeleiras e contém inscrições na frente e atrás. Os pesquisadores bolivianos não pareciam ter dúvidas quanto à autenticidade de ambos objetos. O antropólogo e linguista americano Dr. Klein Duinster foi chamado para estudar os artefatos. As inscrições foram interpretadas como escrita pictoriana proto-sumeriana. Segundo Duinters, as inscrições no vaso Fuentes Magna indica que ele era usado em libações para a deusa Nia. Duinters, em seguida, voltou sua atenção para o monólito de Pococha. Ele diz que os sinais usados para escrever as mensagens no monólito eram símbolos proto-sumerianos e decifra a inscrição sob a mão da figura de Pococha, como dizendo: "O oráculo Pococha conduz o homem à verdade. Esse oráculo estimado e precioso, para fazer crescer estima, agora testemunha a sua saída." O vaso Fuente Magna e o monólito de Pococha são uma evidência que sugerem que antigas culturas estavam viajando pelo globo milhares de anos antes do que se pensava. Talvez os oceanos do mundo não eram barreiras, mas sim estradas.